Oi gente, bem-vindo a mais um vídeo aqui do meu canal. Meu nome é Laísa, sou de Nova Iguaçu e atualmente eu vivo na Inglaterra. Hoje eu vim comprar o uniforme das crianças, gente, que é uma das partes que eu mais gosto aqui na Inglaterra, porque na Itália a maioria das crianças elas não usam uniforme. As crianças que vão para para primeira série, segunda, terceira e daí por diante, elas não usam uniforme na Itália. E isso me deixava muito chateada, porque as crianças ficam muito nessa ideia de que tem que comprar roupa de marca, porque tem crianças que têm condições. Tudo bem que as roupas de marca não custam tão caras na Itália, mas aquelas que não custam caras são as mais baratas, assim, na oferta, na promoção. Mas, no geral, para quem recebe em euro, por exemplo, um sapato legal, bacana, que todo mundo quer, vai estar custando 100 euros para cima, 50 euros para cima, e você pode comprar coisas que não sejam de marcas também. Só que as crianças ficavam nessa fixação, e o Bruno já estava começando também, como eu já falei para vocês que me seguem aqui. O Bruno estava muito nessa ideia de que, mãe, compra uma blusa da Nike, compra uma blusa da Adidas. Não é errado, mas porém eu não queria que meu filho ficasse achando que só essas roupas que são as melhores. Existem roupas que não são de marcas, como por exemplo essa blusinha, ó, que eu tô vestindo de cachorrinho, não é de marca e é bacana, o tecido é bom, é legal. Então eu gostei muito dos meus filhos estarem estudando aqui na Inglaterra e não ter essa preocupação com roupas de marca. Você compra ali, sei lá, dois, três uniformes e você vai lavando e vai usando sempre aquilo, porque todas as crianças vão estar com a mesma roupa na escola, né? Não é legal? Então vou mostrar pra vocês os uniformes aqui da Inglaterra. Aí, ó. Olha, gente, o sapatinho da escola, que gracinha. Da minha época. É, esse é o meu sapato. Na minha época também eu usava, assim, umas melissas pretas. Não eram tão bonitas assim, era tudo simples. Mas aqui é esse uniforme, olha. As meninas vão com sapatinho assim. E os meninos com tênis preto. Olha aqui, gente. O uniforme das meninas. Tem de vários tipos, tem assim, você pode escolher esse também para usar, ou pode escolher a saia. Ai, tem tantos modelos que eu fico até perdida. Olha a saia, tem vários tipos de modelo que você pode escolher, é muito legal. Mas lembra que a pessoa precisa se inscrever no canal. Se inscreva no canal, o Bruno que tá filmando pra mim, ó. Se inscreva no canal, curta esse vídeo e comentem se vocês preferem uniforme ou roupa normal de usar em casa. Eu prefiro uniforme, eu amo uniforme. Eu escolhi esse aqui pra Sofia, gente, ele tá 7 libras. Aí a blusa do Bruno tem que ser social. Como você tá se sentindo? É, tem que ser blusa social e calça social. Eu tô amando isso, gente. Olha isso. E agora eu tenho 4 filhos. Ó, os filhos da minha amiga veio comigo. O menino e a menina. Eu sei, são 4 filhos que eu tenho agora. Você, Michel, Joanne e Sofia. Não é aqui na nossa família. É como se fosse. Agora a gente tá aqui na fila pra pagar, gente. Eu peguei, olha, a calça social pro Bruno. Depois eu vi no site da escola, a camisa era polo, não era a camisa social. Então eu troquei, peguei um sapato simples, comprei para a Sofia essas presilhinhas para ela colocar na cabeça, remédio de alergia para mim e para o Bruno. Olha o sapato simples para o Bruno, ó, nada de marca. O sapato tá... Quanto que tá esse sapato? Hein, Michel? Quanto custa esse sapato? Vê nesse aqui. 17 libras de sapato. Comprei uns mais meias também. Sofia pegou aquele brinquedinho ali. E quando eu chegar em casa eu mostro pra vocês com mais calma, porque tá cheio. Tava enorme a fila, agora é que tá desvaziando um pouquinho. Gente, vocês não têm ideia da aventura que eu fiz vindo com 4 crianças no supermercado. É um supermercado, não sei, parece um shopping, na verdade, né? Porque os supermercados na Europa, eles são tão grandes e eles vendem um pouco de cada coisa que fica parecendo um shopping. E vocês não têm ideia, a aventura que eu fiz agora... Tipo a IKEA. É parecida com a IKEA, só não vende móveis, né? A IKEA vende cama, vende guarda-roupa, vende
Praticamente tudo a IKEA. Também hot dog, cachorro quente. Vende cachorro quente na IKEA. É, e aí eu comprei o uniforme do Bruno, porque ele começa a escola terça-feira. E quando eu chegar em casa, eu vou mostrar pra vocês, porque não dava pra poder ficar ali com as crianças e fazendo vídeo, porque eu tive que prestar muita atenção. Gente, lembra? Inscreve no canal. Eu tive que prestar muita atenção nas crianças, sabe? Porque tinham muita gente, tinham muitas pessoas ali e não dava pra poder eu ficar fazendo vídeo. Eu tive que dobrar a minha atenção nas crianças. Olha, gente, eu falei que ia mostrar pra vocês. Olha o uniforme da Sofia, que linda. Olha o sapatinho, ela não quis colocar meia não, porque ela falou que tá muito calor, mas como era pra fazer só o vídeo, eu deixei. Olha o sapatinho, que bonito, gente. E olha o vestidinho. Eu achei bacana comprar o vestidinho, porque aí eu não fico preocupada, assim, onde tá a blusa, onde tá a saia. Então, eu comprei, né, o vestidinho. Então, gente, a blusa é essa, não era social. É a blusa polo, o sapato, o Bruno tá ali impaciente, que ele já quer tirar a roupa. Mas esse é o uniforme, olha que bonita. Então, se você gostou desse vídeo, curta, se inscreva no canal, comente aí se você prefere uniforme ou se você prefere roupa normal para criança, roupa de casa, né, sei lá, para criança ir para a escola. Então, é esse o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau.